meta de inscrito é de 20. E um inscrito, a meta já tem mesmo de 29. Se tu quiser, pessoal, a parte 3, pode mandar essa meta. O vídeo de pessoal, a minha meta desse jeito é de 5.000 quilômetros. 5.000 quilômetros. O meta, essa meta é 5.000 metros. Então, vamos nessa. Tá aqui que eu não sei. Depois eu pessoal. O último vídeo, pessoal, o meu é de foi 2.926. Então, tá aqui. Então, bora. Deixa sempre é bom, tá bom? Fica até de boa, tá? Mas já faz super. Já deixa muito lado pessoal desse mês. Muito lado, porque não tá pensando pessoal, espero que você gostou desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se tenta assistir. E pessoal, o meu novo recorde, pessoal, é 40.000 metros, 14.000 metros e 315 metros, pessoal. Esse vídeo, pessoal, merece muito like, pessoal, muito. Muito por teus amigos e amigas, até seus pais também, pede para se inscrever no canal. Então, se tu tiver pessoal, a parte dele, pessoal, passando essa meta aqui. Então, deixa eu falar aqui, e o sinal já pra vocês. Eu já tenho abrindo as taças.